Bom dia, pessoal, tudo bom? Obrigado pela presença de todos. Antes da gente começar o webinar, gostaria de deixar aqui que o nosso chat aqui está aberto para perguntas, tá? Para a gente abordar no final do webinar. Me apresentando, então, eu sou o Lidinei, sou Head do Estúdio de Adobe Digital Experiences na Compass. Hoje aqui comigo vai estar o Léo Silva, que é especialista de produtos da Adobe, ele atende toda a América Latina. O Jonathan, que é especialista de Adobe Commerce, e o Eduardo, que é especialista de Adobe Experience Manager. Então, nós somos a Compass, né? A Compass, ela é formada por um grupo de Compass mais cinco empresas, onde nós temos a Evermind e a NVIDIA, que atuam no segmento de serviços digitais. Muito parecido do que a Compass faz, né? Dos serviços que a Compass atende. Temos a Edge, uma empresa americana com foco em relevância digital, foco em Search Engine Optimization, como você é visto digitalmente, né? A ContentThread, outra empresa americana com foco total em Adobe. E a WebJump, que é uma empresa brasileira que tem foco aqui no Brasil em Adobe Commerce. Na Compass, então, a gente acredita que as plataformas digitais são um componente-chave para resolver os novos desafios, os problemas que a gente tem hoje, né? Novos desafios, sejam de negócio ou mesmo como humanidade, né? E digitalizar a interação com os consumidores é crucial hoje mais do que nunca, né? Então, e para isso eu preciso de tecnologia. Ou seja, toda empresa precisa de tecnologia ou ela quer se tornar uma empresa de tecnologia, né? Mas o fato é que ninguém tem o talento suficiente, ou não existem os talentos suficientes para atender todas essas demandas, né? Hoje a gente tem um déficit muito grande de profissionais e talentos no mercado. Então, é necessária uma parceria com uma empresa de tecnologia, como a Compass. E, além disso, a gente acredita que nós estamos no início de uma nova era, né? A era das tecnologias imersivas. Essas tecnologias que são capazes de trazer para o mundo digital as experiências que a gente já tem hoje no mundo real, né? E o papel da Compass nessa mudança, nessa nova era, é justamente ser um parceiro que sirva como guia, né? Apontar o norte, mostrar o caminho dos clientes, de como os clientes podem chegar nesse futuro, né? Ajudar a chegar nessa nova era de tecnologias. E a forma de atuação da Compass é justamente pelo desenho e construção de plataformas digitais, né? Porque nós entendemos que é através das plataformas digitais que a gente consegue habilitar a verdadeira transformação dos negócios. E a transformação dos negócios, ela vai resultar no atendimento das metas dos nossos clientes. E nós entendemos que isso funciona porque a Compass, ela está sempre olhando para frente, né? Olhando para tecnologias inovadoras, tecnologias que realmente fazem a diferença, né? E essas tecnologias, elas são as tecnologias que trazem a verdadeira disrupção, né? São elas que são capazes de realmente fazer a revolução do modelo de negócio. Hoje a gente está aqui com a Adobe, né? Justamente por isso, né? Para falar de Commerce Experiences, que também é foco aqui de uma visão de futuro que a gente entende para Commerce. Entrando no tema do webinar, então, dentro da Compass, né? A gente é dividido em estúdios, né? Cada estúdio ele tem um foco, um segmento tecnológico específico. Temos o estúdio, por exemplo, de Modern Application, Cybersecurity, Blockchain e outros, né? São 17 estúdios. E um deles é o estúdio de Adobe Digital Experiences, que o foco é justamente Adobe Experience Cloud, né? Por quê? Porque nós entendemos que a experiência ela é muito importante, né? A experiência ela vai muito além da web. A gente tem que estar sempre para frente pensando numa solução que integre tudo, né? Marketing, a jornada, a fidelização e o commerce. E quando a gente olha para esse desenho de produtos e serviços da Adobe, eles atendem tudo isso, né? Hoje nós vamos estar falando aqui de dois deles, que é o Experience Manager e o Adobe Commerce, integrados para construir uma experiência de commerce totalmente integrada e transparente. Eu vou chamar aqui então o Jonathan, ah, não, desculpa, o Léo, para falar de exatamente aqui qual é o norte para Commerce Experiences. Léo. Boa, obrigado, Lidinei. Bom dia para todo mundo. Antes, acho que é uma honra e obrigado por estar
estar aqui nessa sessão com vocês e obrigado por quem está aqui nos acompanhando também, ou seja, agora ao vivo ou depois em casa. Eu acho que a gente falar o que é o norte, né, de e-commerces, é algo bastante. Isso vai variar de caso a caso, né? Agora, não tem como negar que todo mundo passou a utilizar e-commerce. Então, nos últimos anos aí, principalmente durante a pandemia, se alguém não comprou algo pela internet, seguramente comprou. Se alguém nunca comprou um sapato pela internet, seguramente nos últimos 2 anos acabou comprando. Mas essas experiências de e-commerce, elas podem ser variadas, podem ser de diversas maneiras. Ah, eu posso ter experiências simples ou experiências mais imersivas e mais completas. E para tudo, né? Para todos os cenários existem diversas tecnologias, diversas abordagens. E o ponto que o Ligine comentou, acho que esse slide representa um pouco isso, né? É até um pouco como a indústria vê, né? Do lado direito você tem as soluções, as engines de e-commerce muito focadas aí em soluções de e-commerce, e também você tem mais para o lado direito soluções muito mais focadas em experiência como um todo, né? Então a gente vai ver mais à frente, mas eu diria que você pode ter experiências drivadas ou focadas em produtos, em catálogos, e experiências mais imersivas, eu chamaria mais completas, tá? Se quiser passar para o próximo slide, por favor, Ginei. Boa, obrigado. É aqui um pouco da visão de como nós vemos, né, esses vários cenários. Então, como eu estava falando, a gente tem aí o Adobe Commerce, uma solução líder de mercado, ou para quem tem um pouco mais de tempo, o Magento, uma versão muito mais parruda, como Adobe Commerce, funcionando aí como esse Commerce Engine, e com uma experiência muito focada em produto. E você tem do outro lado o Adobe Experience Manager, que ele é aí uma solução muito focada mais em experiências digitais, é uma plataforma líder também em DXP. E aí eu acho que essa linha em cima, ela traz um pouco essa ideia, essa visão que eu estou comentando. Então, por exemplo, estava comentando de um sapato. Eu posso ter diferentes experiências para um mesmo tipo de produto, por exemplo. Obviamente que há produtos que são mais simples. Então, talvez, se eu for comprar água pela internet, talvez vai ser algo muito mais transacional, vou ficar ali mais focado em e-commerce. Mas eu posso ir aumentando essa experiência. E, por exemplo, eu sou corredor, eu estou buscando um tênis agora para correr uma maratona. E eu poderia ter uma loja, por exemplo, uma loja virtual com catálogos, com produtos e tudo mais. Mas faz tempo que eu uso uma marca, eu quero mudar de marca agora. Se eu tiver uma experiência muito mais imersiva, eu ter vídeos 3D, eu ter um vídeo de atletas usando, eu saber a anatomia do tênis de acordo com a minha fisiologia, talvez isso seja algo muito mais rico, muito mais imersivo. E quanto mais eu vou para esse caminho, né, do lado direito, aqui mais imersivo, eu preciso de mais conteúdo que me ajude. Então, eu vou precisar de muito mais ativos digitais, eu vou precisar talvez de uma consistência de design de marca com todos os meus recursos da minha empresa, sejam físicos ou digitais. Preciso ter uma integração muito alinhada com as equipes de criação. Aí a gente está falando também de soluções da própria Adobe, como Photoshop, como Aero, né? Criar soluções já em 3D. Então você começa a ter aí experiências muito mais dinâmicas, né? Agora, no fim das contas, eu preciso unir essa ponta de experiência junto com a parte do commerce, onde eu tenho o carrinho, eu tenho o frete, eu tenho o estoque, onde tudo onde o commerce faz muito bem. E aí, onde essa caixinha embaixo, nessa apresentação que a gente está vendo, que é o CIF, o Commerce Integration Framework, que nos ajuda, tá? Então, existem vários caminhos aí. Pode passar, Lili. Obrigado. E aí, eu acho que um pouco desse slide aqui, essa imagem, tenta trazer um pouco isso, né? Como core, né, de experiências de compra, a gente vai ter o produto, vai ter catálogo, isso não vai sair. E aí você tem também, obviamente, páginas e templates que quem conhece aí, quem já trabalha com Adobe Commerce, quem trabalha com a solução, sabe que eu posso criar isso usando Adobe Commerce. Mas quando eu começo a trazer experiências mais ricas, mais imersivas, mais abrangentes, o Adobe Experience Manager ele traz para complementar tudo isso. E, por exemplo, é pensar quantas pessoas estão envolvidas para eu lançar um produto? Quantas equipes? Eu tenho colaboração, eu não tenho, eu tenho workflows, eu tenho que agendar o lançamento de uma página, eu tenho que passar por um workflow de revisão do jurídico. Então, quando eu começo a aumentar essas experiências, eu tenho mais times. E aí, onde um DXP, né, uma Experience Manager, já acaba ajudando também nessas experiências. E eu diria um pouco além, né? Eu acho que isso também não se restringe somente à parte de experiências em si, mas também à parte de personalização.
A gente tem visto no mercado algo que a gente chama de personalização em escala ou personalização um para um. Então, de novo, quem usa aí o Adobe Commerce, ele vai muito mais além com relação a temas de personalização do que um Magento. Então, o que vocês estão vendo na tela aqui são capacidades do próprio Adobe Commerce, onde eu tenho uma série de personalizações, mas baseadas em produto. Quais são produtos recomendados? Quem comprou isso, comprou aquilo, promoções. Mas quando a gente começa a ir mais além também para personalização, eu consigo expandir isso e de repente saber que uma pessoa clicou no meu e-mail, que ela ficou 3 minutos no meu site, que ela desses 3 minutos, 2 minutos e meio foi numa página de um produto, e depois, de repente, posso começar a fazer teste AB, teste multivariado, entender anomalias no meu site, criar experiências personalizadas baseadas em machine learning. Então você começa a expandir, esticar essa corda também para personalização, para entregar essa personalização um para um. Então vejam que quando a gente começa a trazer mais para esse caminho de experiência, a gente começa a trazer para outros caminhos mais avançados também de personalização, tá? E até queria passar para o próximo slide, por favor, Ednei. Eu acho que essa imagem embaixo é bastante interessante porque, bom, a gente está aí muito focado no meio digital, mas cada vez a gente tem mais canais no meio digitais. Então, seguramente a gente está vendo o webinar aqui, vocês estão com tablet, estão com o telefone do lado. A gente tem os caminhos, os meios físicos. Eu posso ir numa loja, por exemplo, eu posso participar de um evento, sei lá, vou falar uma marca aqui, mas de uma Nike, por exemplo, e capturar minhas informações para que eu consiga converter, para que eu consiga comprar algo no fim das contas. Então, quando eu tenho muito mais dados, né, muito mais touch points, eu consigo fomentar as minhas experiências para entregar algo muito mais personalizado. Beleza, obrigado, Léo. Então, como o Léo falou aqui, a experiência, né, ela vai muito além, né? Ela não fica aqui presa somente no Commerce e no Experience Manager. A gente tem uma possibilidade enorme de expansão aqui em termos de personalização com outros produtos e serviços, né, da própria Adobe. Hoje a gente vai estar olhando aqui mais tecnicamente para o Experience Manager e o Adobe Commerce integrados com o CIF, né, o Commerce Integration Framework. Eu vou chamar agora assim o Edu e o Jonathan para falar mais sobre isso. Bom dia, obrigado por estar aqui participando. Vamos falar então sobre o Experience Manager. Enquanto eu faço essa breve apresentação sobre o AEM, a gente trouxe uma imagem que ilustra, né, uma das telas do AEM, né, para trazer esse contexto aqui para nós. O que é o AEM? O Experience Manager, ele é uma plataforma moderna, né, hoje nativa em nuvem, né, que acelera a criação, a gestão e a entrega de conteúdo personalizado, né, para usuários finais. Então, temos aqui uma plataforma de CMS rica em gestão de conteúdo, né? Existem várias vantagens, né, que a gente poderia listar sobre o AEM, mas a gente trouxe aqui, né, as principais que a gente jogou aqui para esse webinar que eu apresentar para vocês. A primeira vantagem que a gente trouxe aqui é o poder do Experience Manager de gerir conteúdo, né? Autorações, edições em massa, publicações diárias. É possível a gente agendar publicações. Quero publicar uma página, né, na minha aplicação daqui 10 dias. Quero remover ela daqui 5 dias, né? Então, todo esse poder de gestão é trazido com o AEM, né? Ali a próxima vantagem, falando sobre o workflows, né? Fluxo de trabalho, ele é muito bem gerido aqui no AEM. Nós podemos ter uma pessoa específica para editar o conteúdo, outra pessoa específica para aprovar esse conteúdo, né? Pode ter uma pessoa no meio para revisar o conteúdo antes da aprovação para publicação, certo? Tem um controle de acesso muito rico no Experience Manager, que possibilita que certo colaborador possa acessar tais arquivos, outro tem um poder, né, de acesso maior, mas, né, isso tudo é gerido pela plataforma. Hoje, né, como comentei agora há pouco, o Experience Manager, ele tem uma arquitetura nativa em nuvem, né? Isso possibilita, por exemplo, ele responder a grandes picos de acesso em milésimos de segundo, né? Uma das vantagens aqui de estar trabalhando com a plataforma em nuvem, né? O Experience Manager ainda nos traz uma experiência omnichannel, né? O que que é isso? É a experiência de a gente estar gerindo algo em um mesmo lugar, tudo no mesmo lugar. Isso não somente para quem está editando conteúdo, porque profissionais de marketing, de designers,
pode estar editando uma imagem, né, cortando, fazendo recortes, enfim, e está colocando elas numa das telas, né, dessa plataforma de SMS, mas também, né, essa experiência compartilhada pelo usuário final, aquele que está acessando a aplicação, o website no final, né? Tudo no mesmo lugar. O Experience Manager ainda conta com ferramentas intuitivas, né, que possibilitam a gestão de conteúdo de forma precisa. É um dos exemplos, né, que a gente já trouxe aqui, que está entre parênteses, é o EasyWig, que nada mais é do que o preview, né, de a gente poder visualizar as páginas, né, as edições que estamos fazendo antes mesmo delas estarem publicadas. Então, aqui nós podemos testar componentes, autorar eles, testar o modo de visualização não somente no desktop, mas também no mobile, né? E a gente ter todo esse controle do conteúdo passando ali também para a produção depois. E uma última vantagem aqui que a gente trouxe, não menos importante, é claro, é a integração, né? O Commerce Integration Framework, que é o CIF, né? A abreviação do CIF. No próximo slide, que a gente pode passar, vamos estar aprofundando um pouco mais sobre essa ferramenta de integração. Podemos passar o slide? Isso. Então, o Commerce Integration Framework, o CIF, o que que ele é? Ele faz uma integração direta entre o Experience Manager e o Adobe Commerce, né? Plataforma de e-commerce. O CIF, ele utiliza, né, a tecnologia GraphQL para isso, né? Então, a gente trouxe aqui uma imagem, vou estar contando um pouco sobre essa imagem, mas vamos passando ali pelas vantagens, os tópicos, né, que trazem do Commerce Integration Framework, né, um poder, né, em nossas mãos, né, para trazer essa ferramenta de otimização para nós, nessa integração. A Adobe, ela criou um projeto chamado AI-Venia, que ele serve como um acelerador e é um projeto que está pronto para uso. O que que é esse pronto para uso? Basicamente, nós podemos clonar esse repositório, né, de um repositório oficial da Adobe, e em cima dele, né, construímos o nosso e-commerce baseado no Experience Manager e já com essa integração, né, com o Adobe Commerce. Então, o AI-Venia, ele já tem nativa, né, essa sinergia aqui com o CIF, que já traz essa storefront pronta para nós, né? Falando de storefront, se nós fôssemos criar uma storefront do zero, estima-se que levaria cerca de 6 meses, né? Algo que a gente já economiza esse tempo, porque a storefront, ela já vem, né, com esse acelerador, que é o AI-Venia. E através desse acelerador, né, nós temos o quê? A experiência de manter o conteúdo, que é o Experience Manager, e o e-commerce, Adobe Commerce, né? Tudo o mesmo domínio. Então, aqui temos, por exemplo, um website que a gente não mais precisa dividir conteúdo de um site institucional com conteúdo do e-commerce. Agora, eles podem conviver juntos, né? A conexão CIF, né, que é feita entre o Experience Manager e o Adobe Commerce, ela se dá por meio do GraphQL. É uma conexão full stack, né? O que que é isso? O AI, de um lado, sendo o front-end da aplicação, e o Adobe Commerce sendo ali o pilar de back-end dessa aplicação. E falando de front-end e back-end, né, podemos notar que essas duas infraestruturas, elas são independentes. Isso quer dizer o quê? Que no momento que vamos fazer o deploy, né, a suba da nossa aplicação à produção, nós podemos subir somente o que foi alterado, o que foi editado, né, em nível de código, nível técnico. Então, se o back-end não foi alterado, eu posso somente subir o front-end. Então, tendo aqui, falando em nível mais técnico, né, por exemplo, teríamos pipelines, né, reproduções para deploy muito mais aceleradas, né, por conta disso. Passando aqui, eu vou estar deixando a palavra com o Jonathan, que vai estar nos trazendo um pouco mais sobre o universo Adobe Commerce. Contigo, Jonathan. Perfeito. Valeu, então, Eduardo. Bom, vou brevemente aqui apresentar o Adobe Commerce, um pouco o Léo já nos trouxe aí com bastante bagagem. O Adobe Commerce, então, a gente já
plataforma de e-commerce completa que temos, é líder do mercado há bastante tempo, né? É a antiga Magento aí, que foi adquirida pela Adobe há alguns anos, e desde então, né, está dentro do ecossistema Adobe de soluções. Aqui, gente, sempre que nós percebemos o OEM na nossa arquitetura aqui que estamos propondo, o OEM fazendo alguma manipulação de dado, produto, cliente, né, principalmente relacionado a ordens de pedidos, por exemplo, essas manipulações estão ocorrendo dentro do e-commerce, então dentro do Adobe Commerce. Então, ele fica com toda essa gestão aí, responsabilidade e regras de negócio da plataforma. Com relação a algumas características aí que fazem dele essa plataforma tão poderosa. Flexibilidade é uma plataforma que se adapta a qualquer tipo de negócio, tá? Então, independente se é um e-commerce baseado em B2B, se é um marketplace, se nós estamos vendendo produtos físicos, produtos virtuais, né? Ele tem uma diversidade de situações que a gente consegue colocá-lo. Com relação à escalabilidade da plataforma, hoje ela possui então uma escalabilidade limitada, ela é nativa em cloud, né? Então não temos mais problema com relação a essa gestão. A plataforma também é muito caracterizada pela forte customização, né? O Adobe Commerce possui uma característica de ser totalmente modular, então nós temos um módulo responsável pelo customer, um módulo responsável pelo catálogo, um responsável pelo checkout. E faz com que a gente possa criar customizações desses módulos, né? Obviamente seguindo boas práticas, né? Para que a gente possa continuar evoluindo a plataforma, atualizando e mantendo a performance e a segurança do código. Então, ele traz essa característica que é a adaptação da plataforma ao que o cliente procura, e não o contrário, né? O cliente se adaptar à plataforma. Isso é bem interessante. Aqui, essa imagem representa o painel administrativo da plataforma, tá? Nós podemos fazer, então, a gestão completa da loja por ele. Tem diversas configurações, algumas vocês vão verificar aí na etapa posterior, que vai ser a nossa prática. E o Headless Commerce, é o último tópico aqui que eu quis trazer para essa apresentação inicial, que é um pouco do que nós vamos fazer aqui também, né? Hoje em dia, o Adobe Commerce, já há algum tempo, na verdade, ele está muito bem preparado com relação às APIs, né? Tanto APIs GraphQL quanto REST. Então, a gente pode utilizar essa nova etapa aí de desenvolvimento, que seria utilizar o Adobe Commerce único exclusivamente para o back-end, né? E deixar com que outra plataforma faça aí o serviço de front-end. Então, nessa próxima etapa agora, nós vamos iniciar a nossa demo, onde nós vamos de fato aplicarmos aí esse conjunto aí entre Adobe IAM, realizando todas as configurações aí e planejando o front-end e consumindo Adobe o Commerce aí com todas as regras de negócio. Nós vamos fazer uma em duas etapas, tá? A primeira etapa, o Eduardo vai nos mostrar como que o Adobe IAM conecta ao Adobe Commerce, como que ele faz essa configuração através do CIF, então ele vai nos mostrar, vai nos explicar. E na segunda etapa aí da demo, nós vamos fazer uma apresentação de um fluxo passo a passo de como é um fluxo de compra utilizando as duas plataformas em conjunto, certo? Então, Eduardo, a hora que estiver preparado aí, tu pode iniciar essa demonstração. Perfeito, obrigado, Jonathan. Eu creio que a minha tela já está sendo compartilhada para vocês, certo? Sim. Oi? Perfeito. Bom, pessoal, então aqui a gente está na tela principal do Experience Manager. Podemos ver aqui alguns dos principais menus, projetos, sites, os ativos. Mas nós não temos o CIF instalado aqui no nosso Experience Manager. O que que a gente vai fazer? A gente vai estar instalando ele. Eu instalei ele aqui rapidamente, eu vou estar apenas atualizando a página, né? E foi, ele está aqui. A primeira evidência que o CIF está instalado em nossa plataforma é esse carrinho de e-commerce. Se você sair daqui agora, eu vou ter uma pasta e ela está vazia. Por que ela está vazia? Porque nós vamos fazer aqui na prática, né, a integração entre o Experience Manager e o Adobe Commerce, né? Ficar algo dinâmico para que vocês entendam também o que está acontecendo. Se eu acessar aqui o console de configuração do Commerce Manager e filtrar aqui pelo Commerce GraphQL, né, eu posso estar acessando aqui e nesse campo eu consigo colocar uma URL, né, que vai estar
servindo como endpoint desse serviço, né? Fazendo a integração. Aí eu tenho essa URL aqui e eu vou salvando essa configuração. Essa URL ela é provida da BigCommerce, né? Que a gente vai fazer aqui a integração. Bom, salvei a configuração. Se eu voltar na minha tela anterior e atualizar a página, agora a gente vai ter algo diferente aqui. Temos três produtos, né? E temos aqui três pastas, né? Três categorias. Se eu acessar um desses três produtos, que eu já sei que já estão vindo do BigCommerce, que é que a integração foi feita com sucesso. Se eu acessar, por exemplo, aqui essa jaqueta, eu vou poder visualizar a imagem, o nome dela, produto, SKU, que é a identificação única, né, de cada produto, e-commerce, tem o preço, tem uma descrição. E por que que isso aqui é importante dentro do Experience Manager? Porque com isso eu posso gerir melhor o meu conteúdo aqui dentro. E vamos fazer isso na prática. Se eu acessar aqui a home do projeto, até vale ressaltar também que aqui eu tenho instalado o projeto do EMVenia, né, que é esse acelerador que a Adobe nos disponibiliza. Se eu acessar a home, né, estou com ela aqui aberta, se eu adicionar um componente à tela, e um componente, deixa eu escolher aqui, Product Teaser. Curiosidade, tá? O Product Teaser, ele faz parte de um pacote de componentes que vem junto com o CIF. Tá? Então, o CIF, além de ter essa integração entre AEM e Adobe Commerce, ele também nos traz um pacote de componentes core, de componentes que já tem uma base de lógica de e-commerce. E um deles é o Product Teaser. Então, adicionando esse Product Teaser em tela e configurando ele, eu vou ter essa opção aqui, por exemplo, ó, selecione um produto, né, através do seu SKU, que é a identificação de cada item, né, do e-commerce. Então, acessando esse ícone aqui da pastinha, eu rapidamente aqui eu tenho meus produtos, poderia filtrar aqui pelas categorias, mas eu vou direto aqui nesse produto. Vou selecionar a jaqueta e vou adicionar. Eu quero adicionar um call to action também, né, uma chamada de ação. Pode ser veja mais detalhes. E pronto. Rapidamente eu vou ter uma alteração nesse componente em que já posso visualizar a imagem, o nome do produto, o preço. Claro que no Experience Manager, isso tudo pode ser customizado. Eu poderia mostrar apenas a imagem, apenas o preço, por exemplo, ou mostrar tudo, né? Muito mais do que a plataforma nos traz de forma extensiva, né? A gente pode estender esse componente da maneira mais personalizada possível. Agora a gente vai estar entrando num fluxo de lógica de compra. É isso, Jonathan? Isso aí. Então, pessoal, a primeira etapa era mostrar como é simples, né? Como a gente faz de uma maneira muito fácil essa integração e como que o AM já consegue receber todas essas informações que vêm aí do Adobe Commerce. O Eduardo vai fazer agora, gente, ele vai fazer aquele fluxo completo de compra, tá? Então, a gente prepara algo muito didático, assim, passo a passo. A gente vai primeiro mostrar o painel administrativo do Adobe Commerce e verificar quais os clientes que estão lá. O que a gente quer fazer? A gente quer fazer com que, quando o cliente seja criado no AEM, vocês percebam que ele foi automaticamente criado no e-commerce, né? No Adobe Commerce. Que essa integração de fato ocorre de maneira automatizada. Então, ó, nenhum no, esse é o painel administrativo, digamos que pode ser que muitas pessoas ainda não conheçam. Então, aqui a gente pode fazer todas as configurações referentes à loja, como eu falei anteriormente, e nesse menu que nós estamos mostrando é o do cliente. Então, todos os clientes que estão cadastrados na loja irão aparecer aí, tá? Então, o Eduardo vai até o AEM agora e vai criar esse usuário. Na loja do AEM, o Venner já disponibiliza ali, né? Vou Pode pegar uma clicar. conta. Ele já disponibiliza o componente ali pronto de criação de conta. Que obviamente a gente pode customizar aí trazendo a identidade que a empresa preferir, né, utilizar. Mas ele já traz esse acelerador com a estrutura de e-commerce totalmente pronto. Então ele vai criar a conta, criou rapidamente, e nós vamos verificar então como que ficou lá no painel administrativo. É só atualizar a página.
Já apareceu os dados que ele inseriu, né? Ele pode depois fazer a implementação de mais informações desse cliente, né? E aí até o administrador da loja pode fazer, para vocês terem uma ideia, pode fazer muitas informações, ele pode modificar, ele pode deletar esse cliente, ele pode solicitar a troca de senha, pode fazer uma configuração completa do cliente aí pelo painel, tá? É bastante robusto isso aí. Acho que volta lá agora, Eduardo, vamos mostrar o passo. Se vocês perceberem aí, pessoal, o Lidney, que a gente de repente está muito rápido, cara, dessas trocas de páginas, vocês comentem aí conosco, tá? Que de repente não, para nós não é a mesma visibilidade para vocês aí. Bom, então o cliente foi criado. Agora nós vamos fazer um fluxo de compra de fato. Então o Eduardo vai escolher aí um ou dois itens aí desses que temos disponíveis nessa loja de exemplo. E aí já percebo, ó, que o Venner, ele vem com a loja toda pronta, né? Ele já tem a página de produto, tem a página de categoria, tem a etapa de carrinho, checkout, tudo muito bem construído. Então escolhe aí um produto, Eduardo, dois, seja lá, bota no carrinho e vamos verificar como que funciona essa integração com o pedido. Muito bem. Eu vou adicionar aqui mesmo, tá, o carrinho. Clicando em adicionar no carrinho, a gente já vai ter aqui a versão da aplicação. Peraí. Cliquei quatro vezes, foi adicionado quantidade de quatro vezes, né, esse item. Mas vamos deixar assim e vamos para a página de checkout, Jonathan. Beleza. Eu não estou visualizando a página, Eduardo. Não sei se. Em que página você está? Já está na página de checkout? Mas não chegar, isso. Estão enxergando a página de checkout, pessoal? Só para mim não. Acho que não. Acho que Tá travou na rodando? tela do AM. Se de repente você quiser compartilhar de novo, Edu. Acho que trava e Pode ser. compartilha para ver se. Não sabia se era a minha que havia trancado. Oi? Ainda não. Pode ser conexão. Bom, ali no Venia, como eu estava comentando, ele tem o Eduardo ali, ele estava na página de produto, né? Então, na página de produto, a gente já tem as opções de adicionar esse produto no carrinho. A próxima etapa que ele ia acabar executando era indo até o carrinho, verificando quais os pedidos, né, estão selecionados. Ele ia passar por uma etapa de checkout, onde faz como um e-commerce padrão exige, algumas informações de endereço, como um produto físico, né, um endereço de cobrança, endereço de entrega, e escolher um método de pagamento e finalizar a compra. Vamos ver se a gente consegue pelo menos mostrar essa, compartilhar de novo ali. Tô sem o. Eduardo caiu agora? Aí, Podemos ver. agora foi. Agora a tela aparece, né? Agora Certo? apareceu. Isso, apareceu normalmente. Eu estava Bom, comentando então, muito. essas etapas aí. Isso, muito bem. Então, adicionei quatro itens no carrinho. Aqui a gente foi na tela de checkout, caímos aqui, completamos as informações, certo? E vamos prosseguir para o método de pagamento. Obviamente, aqui o método de Exatamente. pagamento é o padrão, né? A gente não fez nenhuma integração com nenhum gateway, a gente só está utilizando o método padrão para fazer essa demonstração. Perfeito. Percebe então que após o pedido foi finalizado, então o Eduardo já até foi, adiantou ali, foi até a página dos meus pedidos do usuário. Ele já mostra aí um resumo do pedido e já o status inicial, né, o qual foi estabelecido. Então vamos até o Adobe Commerce, lá até o painel administrativo. A gente vai acessar então toda a gestão de pedidos que tem pelo painel. A gente pode fazer diversas configurações aí no painel, desde cancelamento, devolução de pedidos que já foram entregues, né, geração de fatura.
Por exemplo, nesse caso específico, a gente utilizou um método de pagamento, o qual ele não tem, ele não tem um gateway envolvido, então fica o pagamento pendente, né? Então, nós vamos fazer só um processo de atualização, vamos gerar a fatura desse pedido, formalizar o pagamento dele, né? Para que vocês percebam que essa atualização de status, o pós-venda também já tem integração toda ela completa. Tu pode gerar aí manualmente mesmo. Esse processo geralmente é realizado via gateway de pagamento, via módulos de integração já. A gente vai fazer manual mesmo aqui para verificar. Então, o Eduardo gerou a invoice desse pedido, ele foi pago, né, entre aspas aí, e agora ele recebeu uma atualização de status. Então vamos lá no vamos verificar se já foi reproduzido automaticamente aí também. Aí, ó, perfeito, já trocou de status. E isso é um ciclo, tá? A gente agora, se ele fosse atualizar o status novamente, ele teria esse processo sendo ocorrido. Então, basicamente, essa era a demonstração que a gente queria fazer. Obviamente, tivemos alguns problemas ali de compartilhamento de tela que acontece, mas é mostrar esse processo todo que é tão simples de conectar essas duas plataformas, fazermos uso dessa experiência de fato, né, que cada uma proporciona, e de uma maneira muito natural acontece essa integração que o CIF proporciona aí, hoje muito robusto através do GraphQL aí, que por baixo dos panos é quem faz essa grande conexão aí. Não sei, Eduardo, se tu quer complementar mais alguma coisa, o que a gente queria mostrar de uma maneira geral é isso, e se não complementa aí, se não passo para o Léo aí, por favor. É isso mesmo, Jonathan. Acabei finalizando o pedido, né, e a entrega do mesmo. Aqui, rapidamente, no Experience Manager, eu já tive, né, minha plataforma logada com o meu usuário. Eu consegui ver todas as atualizações do status do meu pedido, até o ponto de que ele já foi entregue, né? No caso ali, é o meu endereço, a minha potencial residência, né? Bom, acho que a nossa parte é isso, né, Jonathan? Podemos Isso aí. seguir com o Léo agora. É o Léo, né? Ótimo. Obrigado, Jonathan, Edu. Eu acho que algo que é super importante que a gente passou, às vezes passa despercebido pela gente, mas essa consistência da experiência como um todo. Seguramente vocês aqui, quem está participando, já foi comprar, sei lá, uma camiseta, você vai no site da marca, começa a pesquisar, e quando você vai clicar no comprar, te leva para um outro site, para um e-commerce que o design é diferente, a interface é diferente, você fica confuso, às vezes até a URL é diferente, o domínio, você até suspeita se de repente é algo verídico ou não. E quando a gente está falando do CIF, dessa integração, né, do commerce com o Experience Manager, isso é feito de uma maneira super transparente para o usuário. Então, por debaixo dos panos tem um monte de coisa acontecendo, eu acho que é muito do que esses diagramas aqui trazem para a gente. Quando tem uma experiência bastante focada em produto, igual eu estava comentando, às vezes o commerce ali, eu tenho o commerce, eu tenho um catálogo de produtos, eu tenho meus produtos ali, vai atender bem. Conforme eu vou evoluindo para essa experiência mais ampla, mais imersiva, pode ser que o meu commerce, as capacidades que eu tenho ali, com relação à experiência, elas comecem a ficar, entre aspas, curta. Então, personalizações mais avançadas, eu tenho uma integração super junta com ferramentas de criação, com criar, de repente, ter todo o meu design system, todas as minhas propriedades digitais, também trazer isso para o meu commerce. E muito mais quando a gente fala de experiências mais imersivas, aí pensando em realidade aumentada, pensando em 3D, como que eu crio tudo isso? Então, no fim das contas, é usar o que cada solução se propõe e é a melhor a solução, é a melhor proposta de cada solução. Então, usar o commerce como a gente viu, gerenciando carrinho, gerenciando pedido, promoção, frete, entrega, pagamento e o Experience Manager cuidando muito mais dessa capa de apresentação, personalização e aí tudo que, né, tudo que contempla também essa experiência como um todo, tá? E aí, a gente viu um pouco na demo, mas a gente quis trazer alguns casos para vocês, casos reais, de empresas que usam, são parceiras da Adobe, que usam, no fim das contas, essa solução. Um caso é HP, e aqui eu trouxe um exemplo hipotético, isso foi super recente, vocês podem até ver o banner, né, da morte da rainha Elizabeth, e nesse caso aqui eu estou simulando uma compra de uma impressora
Isso passou há um tempo atrás comigo e como que eu compro uma impressora? Faz anos que eu não tenho uma impressora. E aí alguns assuntos vieram na minha cabeça. Como vocês podem ver, é uma experiência super engajadora. Então eu consigo saber qual que é a vantagem de ter uma impressora. Putz, eu quero uma impressora que seja um pouco mais ecológica. Eu quero uma impressora que eu consiga achar, né? Hoje não é nem cartucho mais, mas eu consiga achar as tintas para repor. E quando eu vou andando, né, vou avançando na minha jornada de compra, eu tenho uma experiência consistente, uma experiência engajadora, com vários ativos dinâmicos, imagens dinâmicas, vídeos, que eu consigo interagir. E nesse caso, por si só, tem algumas coisas interessantes. Eles têm um marketplace, eu consigo comprar além da HP, consigo comprar, nesse caso, nos Estados Unidos, na Best Buy, e eu tenho produtos agregados, nesse caso, a garantia estendida. Então, no fim das contas, essa experiência ela está toda unificada, toda junta. Tendo adesão aí, essa consistência com todas as propriedades digitais da HP, e no fim das contas, a capa de apresentação, a gente está falando do AM, tá? Como solução de DXP, e debaixo dos panos ali a gente tem o e-commerce gerenciando todos os produtos, carrinho, frete e tudo mais, tá? A gente tem um outro exemplo também, que é o próximo vídeo, que é da Steel. E aí, a Steel, não sei se vocês todos conhecem, mas a empresa que produz ferramentas para construção civil, para jardinagem e tudo mais. E se eu for comprar algo, eu como, né, alguém que vou fazer algum tipo de móvel, fazer algum tipo de trabalho de carpintaria, provavelmente eu não sei por onde começar. E um pouco da abordagem da Steel é ter uma experiência aí baseada em conteúdo, trazer o meu usuário, o meu prospecto através de conteúdo. Putz, como que eu faço uma mesa com as árvores que eu tenho em casa, sei lá. E uma vez que eu estou engajando com a marca, eu tenho esses conteúdos, eu estou abraçando toda essa informação que eu estou recebendo, by the way, no fim das contas eu tenho ali um botãozinho assim, cara, você vai precisar comprar uma motosserra ou um machado para conseguir fazer a sua mesa. E essa integração, essa experiência está totalmente unificada. A mesma experiência que eu tenho vendo, consumindo essas informações, eu tenho também para comprar um produto deles. E, obviamente, por debaixo dos panos ali, a gente tem aí o Adobe Commerce fornecendo produto, fornecendo catálogo, fornecendo frete e tudo mais, e o Experience Manager funciona nessa capa de cima, tá? Então a gente consegue criar uma experiência bem parecida com o que a gente viu na demo, e esses casos são casos reais, vocês conseguem acessar. Daí tem uma travada ali no vídeo, mas para vocês verem que é algo real, se a gente não tava ali por debaixo programando nada, tá? E aí tem um caso, até um caso a mais que a gente está trabalhando no momento, aí se quiser comentar também, Lidinei. Claro, vou comentar sim. No momento a gente está trabalhando num projeto bem com uma empresa de seguros aqui do Brasil, tá? É uma migração de mais de uma centena de páginas, eu diria, entre conteúdo, microsites, né? E a gente está desenvolvendo toda a experiência de compra dos produtos de seguro, né? Por que que a solução se encaixa muito bem? Porque vocês devem já ter se deparado com como funciona um seguro, né? Ele tem muita informação, ele tem muita opção, ele varia de acordo, preço de acordo com o seu perfil. E você tem que ir navegando, como o Léo falou aqui no caso da HP, você tem que ir entendendo o que que ele está querendo te entregar e o que que está querendo te vender. E nessa solução, a solução aqui de Experience Manager mais Adobe Commerce se encaixa muito bem, né? A gente já está chegando aqui no fim do webinar, né? Então, acho que a gente já tem algumas perguntas aqui, pelo que o pessoal me passou. Se quiserem ir colocando mais perguntas no chat, a gente vai buscar aqui responder. A primeira pergunta que eu tenho aqui é do Brot. A solução suporta somente Adobe Commerce ou é possível conectar outras plataformas? Edu, quer responder essa? Posso responder, Lidinho? Posso responder. Suporta outras plataformas, tá? Uma das empresas parceiras da Adobe, que é a empresa de Chromium, ela criou uma API, certo? Que ela é gerida no Adobe I/O, que fica na plataforma ali em nuvem, né? Onde é hospedado ali o Experience Manager. E esse de Chromium, ele trabalha junto com o CIF para que possa ser suportado outras plataformas de e-commerce. Então, não somente o Adobe Commerce poderia estar fazendo esse link aí com o Experience Manager, mas outras plataformas também, através, né, do CIF mais o de Chromium. E aí, É isso aí, já. até complementando também, Edu,
A gente tem vários clientes aí no mundo afora que usam desde SAP, né, o Hybris, usam Commerce Tools, usam Oracle, usam Salesforce. Existem já uns pacotes, né, já prontos, principalmente para o SAP Commerce ou para o Hybris e para o Commerce Tools. Então, essas soluções aí, usando esse pacote que o Edu comentou, já está como otimizado, está pronto, mas, putz, eu uso uma solução interna que nós usamos aqui como empresa. Não tem problema nenhum, você pode também usar aí esses conectores e essas APIs para fazer essa integração, tá? Eu diria, né, Léo, essas plataformas de e-commerce tendo suporte, elas sendo headless, né, a gente consegue conectar. Exato. Bom ponto. Próxima pergunta. Existe limitação em termos de desenvolver uma funcionalidade nova no Adobe Commerce e replicá-la para o AEM? Acho que aqui é mais para e-commerce, né? Vai lá, Jonathan. Beleza. Não tem nenhuma limitação. A gente consegue desenvolver qualquer novo recurso, né, que o e-commerce necessite, e através, até porque é uma aplicação, a gente só tem que desenvolver ela baseado no headless, né? A gente sempre tem que pensar nisso. Existem hoje, por exemplo, no Adobe Commerce, muitas funcionalidades, né, que a gente pode adquirir lá na Marketplace da Magento, só que muitas delas, eu diria que quase todas, não são adaptáveis aí ao headless commerce. Então, sempre que desenvolvermos uma nova integração, essa sim a gente precisa pensar se ela tem estrutura de API, seja REST ou GraphQL, né? Mas desde que faça essa configuração, está tudo certo. Beleza. Outra pergunta aqui. Como posso definir qual o cenário adequado para usar o AEM como CIF ou usar somente o e-commerce? Boa, eu posso responder essa. Esse é um caminho. Essa é uma pergunta, na verdade, que a gente tem escutado, né, em alguns casos. E isso vai depender. Então, como eu comentei lá no começo, né, depende dessa experiência que a gente quer focar ou quer entregar para os nossos clientes. No fim das contas, é o que a gente tem visto muito, né? Se eu tenho um produto simples, eu diria, eu vou comprar. E aí, o produto, o que é produto simples? Isso vai depender, porque, como eu comentei, eu posso ter um tênis. Que é simples, é colocar no carrinho, variação e acabou. Eu posso ter algo muito mais avançado. Mudo a cor do cadarço. Eu tenho um tênis completamente customizado. Mas se eu tenho um produto simples, sei lá, vou comprar um pneu. Comprei o pneu, defini qual que é a espessura e bola para frente. Talvez o e-commerce me atenda. Agora, se a gente pensar até no caso que o Ligney comentou dessa empresa de seguro, comprar um seguro não é algo simples, né? É algo normalmente complexo, é um produto complexo, porque quando eu estou avançando nessa compra, eu tenho que informar a minha idade, eu tenho que informar se eu tenho filho, se eu tenho filho, quantos filhos tem, se eles são maiores de 18 anos. Então, acaba se tornando um produto mais complexo, até o caso um pouco do tênis totalmente customizado. E quanto mais eu vou para esse produto mais complexo, às vezes eu preciso de conteúdo ou de experiências que ajudem o cliente a comprar esse produto. Então, seguramente alguém aqui também já foi comprar algum produto na internet, um produto um pouco mais complexo, e desistiu. Falou assim, cara, eu não consigo saber quem estão me perguntando. Então, eu diria que quanto mais eu me aproximo para uma experiência mais imersiva, mais completa, ou um produto complexo, eu diria que ter essa integração, né, ter essa experiência, eu diria que é o melhor caminho a ser seguido para melhor entregar uma experiência para o cliente, tá? Bacana. Próxima pergunta. Como fica a responsabilidade para app? App aqui eu entendo que seja a versão mobile, né? Não um aplicativo. Edu, você quer falar? Claro, claro. Posso sim. O Experience Manager, ele traz ali uma ferramenta. Eu não posso estar compartilhando a tela para mostrar, mas ele traz uma ferramenta de gestão de conteúdo em breakpoints. Nós não apenas podemos criar novos breakpoints para a nossa aplicação, mas também usar os que já estão ali presentes para nós. Um deles, assim, que é 768, né? Pixels. Esse está geralmente ligado ali ao início de um tablet, por exemplo, né? Até a entrada ali de 1.200 pixels de largura que entra ali no desktop, por exemmo. Então, como é que o Experience Manager se comporta? Nós podemos montar uma tela, né, ali numa dimensão de 1.200 pixels e montar a mesma tela em uma dimensão de 768 pixels, né? Então, a gente pode. Tem toda essa gestão de conteúdo, isso tudo fica também por conta dos autores, né, dos editores, trazendo uma experiência
maior ainda para eles e ficando desobrigados ali com o desenvolvedor, né? Porque senão não fica aquela situação, agora eu preciso mexer na responsividade, eu preciso agora de um desenvolvedor para ficar mexendo. Não, essa responsabilidade agora ela pode ser passada ali para a equipe de editores, né, os autores, porque é possível eles mesmos construir essa responsividade que a plataforma ela permite. Obrigado, Lidney. Valeu. E responsabilidade de dizer se é aplicativo, né? Porque acho que vai muito de encontro aqui com outra pergunta que tem. Existe otimização no front do lado do EM pensando nessa arquitetura headless? Otimização de front, o próprio EM, ele possui algumas ferramentas que você, no tempo de desenvolvimento, você consegue ver qual que está sendo a performance das suas páginas, tá? Eu não sei se entendi direito aqui, talvez, Edu, mas nessa arquitetura headless, talvez a pergunta foi no sentido do front, né? Ou dos aplicativos, Edu, o que tu entende aqui? Entendi que a gente está falando do headless front-end para frameworks. É possível nós utilizarmos React, JS, Angular, Vue, todos esses frameworks que são populares, eles são possíveis ser utilizados no EM. A gente descendo a nível mais técnico, né? Talvez essa pergunta foi feita a alguém mais técnico. O que que acontece, tá? Quando nós criamos um componente de front-end, estou falando ali de HTML, CSS, né? Nós podemos montar ele de forma headless usando um desses frameworks. E após a gente montar esse componente, nós vamos estar utilizando ali uma transpilação usando Babel, Webpack, dependendo ali do framework que a gente está utilizando de headless. E esse Babel e Webpack, eles vão estar traduzindo eles para um código ali final, né, HTML, CSS, JavaScript, que é o que o IAM ele lê, né? Então a gente pode estar utilizando sim qualquer um desses frameworks, né? Até um novo se entrar, nós poderíamos utilizar eles também por conta da forma de leitura que o Experience Manager ele possui. E aí, até para complementar isso que o Edu está comentando, eu acho algo super importante, né? O AEM, no fim das contas, da Experience Manager, ele é uma solução DXP super parruda e algo que a gente comentou lá no início, tinha um grande foco quando a gente fala de omnicanalidade. Cada vez mais a gente tem vários canais que a gente está usando e o AEM, ele é feito para ser, criar experiências em omnicanal. O que eu quero dizer com isso? Até tem uma pergunta aqui, eu vou juntar essas duas perguntas aqui também. Exemplo de site institucional. A gente tem empresas que usam, por exemplo, o site institucional deles está feito no AEM, que é o caso da Vivo, por exemplo, o caso do Serasa também. Então, o site deles está feito dentro do AEM. E aí, a gente tem outros cenários, onde eu tenho, por exemplo, eu construí o meu site institucional em JavaScript, em React, Angular, qualquer coisa que seja, mas o conteúdo ele é criado dentro do AEM. Eu posso expor esse conteúdo para qualquer aplicação JavaScript, é o caso que a gente tem no Banco Galícia, na Argentina, por exemplo. E por fim, trazendo também a minha pergunta do app lá atrás, né? Eu posso criar, por exemplo, um SPA e expor, usar, né, criar um WebView ali, colocar esse SPA dentro do aplicativo, um aplicativo mobile, ou mesmo criar um aplicativo nativo ali para iOS ou para Android e consumir esses conteúdos. Então, eu acho que os cenários são vários. Eu acho que um caso que eu tenho na minha cabeça agora é da BT Sport, né, da British Telecom Sport, é o braço de esporte da BT, e eles têm o site deles no AEM e o aplicativo deles, aplicativo mobile, ele consome conteúdo também do próprio AEM, tá? Então, a gente tem, quando a gente estressa para omnicanal, eu diria que o AEM ele consegue atender e, por debaixo dos panos, eu posso ter todos os produtos, sei lá, se eu estou vendo ali um jogo da Champions League, mas cara, tem a camiseta ali do bairro que eu quero comprar. Esse componente da camiseta, ele está no AEM, ele está renderizado pelo AEM, mas por detrás, por baixo dos panos, eu estou consumindo o produto com atributo, até tem uma pergunta aqui, com atributo, com catálogo, com um monte de informação que é do commerce. Tá? Então, quando a gente vai para caminhos, para experiências omnichannel, né, com vários canais, você ter essa capa do AEM gerenciando essas experiências, esses canais, faz todo sentido. E, de novo, por debaixo dos panos, eu ter essa parte transacional do commerce, tá?
E complementando até, né, a gente tem o conteúdo sendo podendo ser consumido como experiência, né, HTML para embedar nas aplicações ou conteúdo estruturado, né, Exato. chamado de API, retorno em JSON, que você consegue renderizar dentro dos aplicativos. Então você pode ter lá um app, pode ter um chatbot consumindo conteúdo dinâmico e personalizado, né? Acho que isso é um grande diferencial da plataforma. Exato, exato. E até para acabar o tempo, tem mais duas perguntas aqui, vou aproveitar para responder. O AEM, por definição, ele tem aí sim uma base de código, tá? Então você pode codificar em cima do AEM, é uma das perguntas que nós temos. Se ele, ele é um, aí é um, ele tem uma base de código, então sim, você pode, você tem um GitHub ali que você pode codificar. E no fim das contas, todo deploy que você faz do AEM. Existem uma série de testes que são executados para avaliar, por exemplo, eu embedar ali o Google Lighthouse para saber como que está a velocidade da página, como que está a acessibilidade, além, obviamente, de ter testes funcionais e de ter testes de carga, por exemplo. Algo super relevante, quando a gente fala do AEM, quando eu faço um deploy, eu junto todas as atualizações que eu tenho da Adobe, do AEM, e englobo isso no meu deploy. Ou seja, eu sempre tenho o meu site ali, a minha aplicação sempre atualizada. Então, para evitar aquelas coisas do passado de, putz, eu tenho que abrir um projeto de migração, de upgrade. Então, todo o upgrade, né, as atualizações são nossa responsabilidade. Toda vez que você faz o deploy, junto com esse deploy de vocês, vai também todo esse pacote, novas funcionalidades e patches da Adobe para o AEM, tá? Isso é super importante comentar. Beleza, obrigado. Acho que pelo tempo aqui a gente teria mais perguntas, mas a maioria delas a gente conseguiu responder no tempo. A gente vai indo agora para finalização, né? Obrigado aqui pela presença de todos. Léo, muito obrigado aqui por estar aqui hoje com a gente. Obrigado pela Adobe também pela parceria. Deixa um espaço aqui, Léo, para você fazer aqui o teu encerramento. Claro, não. Eu que agradeço, Ludinei, Edu e Jonathan e todo o pessoal que nos ajudou. Cara, é um prazer estar com vocês aqui, tá com a Compass. Algumas pessoas vão lembrar aí ou da Compass, mas também da Elbidiam, que faz parte de todo o grupo. A Compass é um dos nossos maiores parceiros aqui no Brasil e na América Latina também, com algumas agências 100% focadas, como o Ludinei comentou, em Adobe e em AEM também. E é um prazer estar aqui e, bom, sempre estar junto com especialistas, com pessoas capacitadas e certificadas, soluções da Adobe também. Então é sempre bom bater esse papo com vocês. Obrigado pela oportunidade. Obrigado, Léo. E aí, pessoal, se ficou dúvida, tiver interessado, quiser explorar mais, trocar ideias, tem o meu contato aqui, o contato do Léo. Entre em contato, a gente pode apoiar, tentar estressar mais o assunto, né? É um assunto muito amplo que a gente não consegue falar aqui de tudo em uma hora, né? Então, fiquem aqui à vontade para entrar em contato. Muito obrigado a todos, gente, e até a próxima. Obrigado, pessoal. Boa tarde.